Shem, criatura, por que você tá chorando aí? Eu não tô chorando, mas sabe quando tá entalado na garganta? E chorar faz bem, vai por mim. Eu vou é comer. Ô, Lusca, tu tem que deixar de ser tão preguiçoso. Rafael, meu parceiro, se eu deixar de ser preguiçoso, seria como a água deixasse de ser molhada. Licença, tem como você invadir a conta do meu namorado só pra ver se ele voltou a falar com a ex? Moça, o Facebook é uma empresa séria, não podemos bisbilhotar a privacidade de ninguém, por mais curioso que eu esteja. Foda-se. Ok, vamos ver se o canal tá falando com a rapariga. Cara, eu amo meu arroz. Algum dia me casarei com ele. E na saída da igreja irão jogar humanos em nós. Será o dia mais feliz da minha vida. Se você curtiu o vídeo, não esquece de entrar no link do comentário fixado. Ado a ado. Quem não entrar vai ser calvado.